que alguém acabou ficando sem cabeça ali. Com uma mecânica que, bom, tá sendo forçada a trabalhar contra a própria vontade. Você pode resgatar ela desses malucos? O irmão dela ficaria bem feliz. Mandei um resumo. Oi? Tem uma Mox que não tá muito bem. Deve ser ciberpsicose. O meu cliente está em perigo e preciso que você busque ele. A sua ajuda seria muito bem-vinda. Mandei todos os detalhes. Esse rifle tá dando 800 de dano, velho. Pô, 800 de dano HS a mais, né, velho? D55. Não faço parte da gangue. Eu sei. Você é a Lucy Thackeray. A tecnologia apagou de novo. Puta que pariu. E você é? Vê, teu irmão me mandou pra tirar você daqui. O Bertie? Tá, beleza. Peraí. Olha, a gente não tem tempo pra isso. A tecnologia que eles têm é de um lixão. A gente precisa dar o Delta agora. Já que ainda tá aqui... Escaneia ele. A pressão tá caindo. A temperatura também. Ele vai entrar em choque. Vou tentar parar o sangramento. Aí dá sintete sangue pra ele. Bora! Tá na mesa. Primeira coisa à esquerda. Não. Como é que é? Chega nessa porra. Não dá tempo. Só não na minha...
Ok, só espera um pouco antes de fechar. Me conta. Por que tá fazendo você isso? Você sente alguma... Porque eu sou médica, ué. Ele já matou mais gente do que você vai conseguir salvar. Foi mal. Isso você é tem que entender. Eu tô aqui pra te não proteger. Não, audiência. Beleza. Crise controlada. Pelo jeito. Agora só pensa resta ele quiser, descansar só um pouco. Vamos embora, na moral. Obrigada. Beleza. Depois de você. Moço, acho que ele bugou. Fica perto de mim, abaixa a cabeça. Bora. Só falta um pouco. Sua carona. Entra aí. A luz está segura. Trampo perfeito. Obrigada. Tô bravo mesmo, Kate.